Fala, galera, beleza? Aqui quem fala é o JujuBVP, galera. E hoje, galera, vim trazer aqui um scorezinho pra vocês, bem da hora. Galera, se você não for inscrito no canal, se inscreve, vai apoiando logo com o like. E hoje, galera, eu tô aqui com o YouTube. Fala aí, YouTube. Fala aí, galera, beleza? Tudo bem, missionária? Então, galera, vai tentar ganhar um HG. Um HG, ó, cara, pensa. No futuro vai ter um HGzaço aí pra vocês. Ele está devendo. Meu Deus, o que tá acontecendo? Explodiu o cara. Matei o carinha. Mata esse Guilherme. Mata o Guilherme, mata o Guilherme. Time! Eu? Por que tu vai matar? Que isso? Que Sobrou nós bug. dois só. Caraca! Começa a sobrar só nós dois em 2 minutos, matando todo mundo. Quer uma calça? Quero. Deixa Eu já tenho eu ver. calça, quero. Capacete, eu Boa, tenho. peitoral, quero peitoral. Como você já tem também. Quero peitoral, Eu não tenho peitoral. maçã, meu Deus. Peitoral! Maçã, obrigado. Falei nada, sou eu que roubei. Vou pegar os baús daqui de cima Eu que tô ele com não pegou. 30, acho que tu não roubou muito, não. Roubei sim, roubei 10 desse baú agora. Beleza, botei um colete e dá pra tirar aquele X1 maroto, hein, galera? Maroto, hein, galera? Maroto. Galera, de novo, se você não for inscrito no canal, se inscreve, galera. Vai apoiando com o like, galera, por favor. E o canal do YouTube Por favor. vai estar na descrição, galera. Né, YouTube? Vamos aqui. Beleza? Bora aí, vamos subir. Já tá Tô pronto? subindo, tô subindo, tô subindo. Tô pra onde? Sou rápido, sou rápido. O que que tá acontecendo? Tá aqui lá embaixo. O que que tá acontecendo? Não sei o que que tá acontecendo. Sabe? Vou tentar ver se tem como eu cantar. Ah, tô nem aí. Eu tô aqui no outro lado do mundo e eu tô cansado. Vou subir a Morreu? escada. O que você fez? Não, tô aqui só no outro lado do mundo. Só não morri. Bora fazer uma arena? Não, mata lá, pode calor. Eita, errei a flecha. Mora. Mora. Vai morrer torto. Vamos ver quem vai ganhar essa partida épica, que foi rapidinho, né? Então, ele tá com esse veneno torto. Adiantou muita coisa não, torto. Nossa, isso aqui. E essa poção aí, parça. Nossa, que essa Quem tá com lagada. essa? Já tem LED, né? Beleza, galera. Aí. Tchau, parça. Eita, errei clique. Tá lagando, sai, refaz isso não, torto. Torto. Por que você botou fogo? Pra você não vir me pegar, né? É o que, mano? Nossa! Tchau, torto. Acho que eu não morri. É mesmo essa pena? Toma. Sabe que não tá dando mais efeito, né? Será? É. Será o veneno? O veneninho aí, tá bom? Tá ótimo. E Isso a é a vida. lagrinha aí? Eita! E ela vem aí? Eu vou botar isso aí pra tua. Olha. Tá lagando. Tá lagando muito, Que velho. que eu fiz? Tomou 3 corações aí. Beleza, vamos correr, galera. Vou botar isso daqui. Poção de regen, né? Já pra matar esse cara. Então, tchau. Estamos combo já, né, parceiro? Você tomou um combo ali. Eita! Só com o Enderpeel. Você fica procurando. Caraca, gão! Ah, não, tá aqui embaixo, que tá lá em cima. Aí, errei meu LG, como Nossa! tá? MLG de 4 blocos, errei. Ah, como eu não. Nossa, como eu não tampei! Eu tinha outro bot também aqui. Então já passa, né, esse bodinho? Beleza, tá aí, ó. Lembra daí? Eu só queria te trair mesmo. Beleza. Assim? Ah, mano, você pode. Ai! Roubou a minha, eu roubei a sua. Acabou morrendo. Nossa. Deus. Como tu não morreu, cara? No crítico, no crítico. Eu já acabo fora do estádio até, ó. Tchau. É daquele hitblock, ó. É daquele hitblock assim e já voa, né? Ah, tá batendo no queito. Não, mas se você passasse reto, você ia cair. Entendi agora. Como é a lava? Tá ótima aquela. Só faltou tu achar alguma, né? Ai! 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 Ah! Oh. Pá! Matei, Jeff. galera. Jeffinho. Galera, se você não for inscrito no canal, se inscreve, galera.
Valeu, o canal do YouTube vai estar na descrição, galera. Valeu e fomos. Fala tchau, YouTube. Tchau.